Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo, beleza? Beleza uma porra. Porque hoje nós vamos fazer caçador de lenda aí, tropa. Mais uma vez, mano. Tropa, eu falei naquele vídeo lá que eu rugi sozinho, mano. Que eu ia parar com esses negócios. Eu postei mais um vídeo de futebol. Postei um vídeo de futebol. E esse vídeo aqui eu vou postar amanhã, tá ligado? Esse vídeo aqui eu vou postar hoje que vocês estão vendo aí. O dia que vocês estão vendo. Só que, tipo assim, quando eu postar, eu criei esse vídeo aí ontem, tá ligado? Então vai. Tropa, nós tá aqui com o Heitor, não quer Heitor. Tô aqui com o Heitor, rapaziada. Primeira vez que ele aparece no canal. Primeira vez. E tem Pedrinho aqui, Pedrinho quase todas, tropa. Todas na verdade, peraí. Todas na verdade, Pedrinho ajuda na qualidade do vídeo aí, aparece no vídeo aí, beleza? Então, o Pedrinho tá aqui, ó. O Pedrinho tá aí, minha tropa. Bora. E só bora, mano. Ei, Miguel. Miguel. Oi. Minha tropa, se inscreve. Isso aqui é muito perigoso pra ir, minha tropa. Lá pra cima tem um ladeirão mesmo. Aquele negócio branco lá em cima mesmo. É uma casa, tá ligado? Só bora. Vambora. Me grava certo aí. Não. Espera. Vai. Vem. Entra na frente aqui pra te gravar, vai. Bora, minha tropa, em cima desses caras. É muito perigoso. Se inscreve, deixa o like. Rumo aos 400 inscritos. 400 inscritos no canal, esqueci de falar. Estamos com 381. Putz, grama, já tá em 381. Valeu, Heitor. Heitor vai, tropa. Agora só tá eu e Pedrinho. Vem. Olha, tá bom. Vai, viado. Agora pera, calma. Ei, fudeu, ela mandou me chamar. Ela vai entrar aqui, minha tropa. Mas será que eu vou ficar aqui sozinho de novo? Bora entrar aqui. Não. Eu vou entrar sozinho, então. Não, vou entrar eu. Essa daí eu já entrei, já. Ele chegou, Heitor. A gente vai ter que fazer lá embaixo. Hã? Aí Não, vai ter bora que achar. gravar aqui, depois eles fazem. É rapidinho, vem. Eu não vou poder não. Vai descendo, então. Vai dar certo. Deixa com ele, Pedrão. Rapaziada. Já são meia-noite. Já estamos na rua da Macumba. Peraí. Eu vou. Peraí. Tu vai entrar lá dentro. Eu vou tentar. Tá, rapaziada. Só bora, mano. Fica aí olhando. Fica aí fora olhando. O bagulho aqui é tenso, tá ligado? Vou sair daqui, Tá certo. Nada não, porque eu tô com medo de ficar líder. Espera aí. Bora subir até um pouquinho ali. Até aí, rapaziada. Vai, grava aí. Deixa eu vazar. Vou cagar. Peraí. Bora pegar. Tá bom. Peraí, bora chegar até aqui. Que duro, vou vazar, toma. Peraí, rapaziada. Mano, a gente tá aqui meia-noite, rapaziada. Inscreve no canal rumo ao 400 inscritos, beleza? Vou vazar, ele tá me chamando. Vou entrar aqui. Que? Então daqui a gente Valeu. Vou entrar sozinho. Valeu. Tropa, o Pedrinho já vai já, mano. Oxi, ô véi, tá viado, não faço nada. Já que tu não tem que fazer. Mano. Oi? Você é louco. Mano, rapaziada. Fazer um negócio aqui pro Pedrinho. Tá, porra, rapaziada. Corre, mano. Mano. Eu escuto barulho, rapaziada. Corre, rapaziada. Corre, mano. Mano. Essa rota macumba, tropa. É muito foda, mano. É muito foda, velho. Muito foda. Vou vazar. Vamos vazar, rapaziada. Até a próxima, mano. Você é louco, velho. Meu Deus. Ai,
estamos aqui, rapaziada. Até o Pedrinho tá aí, rapaziada. Tô gravando o Pedrinho aí. É louco, rapaziada. Nós cansou demais, mano. Nós já tá aqui, rapaziada. O Pedrinho tá aí, vai. Pedrinho, vai, o que foi aquilo, dele? Eu não sei. Vai. Mano, nós tá cansado, dele. Nós tá cansado, tropa. Aí tá o Pedrinho aí, tropa. Mano. Vira, vai. Ah, velho. Nós tá morto. Ô, véi. Eu cheguei até ali na ponta da rua da Macumba ali, véi. Ali onde eu fazia o piquenique assombrado, tá ligado? Aquela ali tinha uma área, tropa. Fazia o piquenique, tinha piquenique assombrado, doido. O povo, tinha, as pessoas faziam macumba ali, tá ligado? Ali naquela parte do... As pessoas faziam macumba ali. Onde apareceu barulho lá. É, onde apareceu barulho, rapaziada, naquela parte lá, tropa. Se vocês querem que eu volte lá pra mostrar onde é, rapaziada, do lugar, mano. Ah, velho, isso é louco, mano. Mas tá assim. O bagulho tá louco. Tá, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vou fazer um canal, nós vamos criar um canal de Pedrinho lá, depois eu falo aqui pra vocês, tá? Então até a próxima e tchau!